Vamos fazer um bolo? 4 ovos, uma colher de margarina, uma xícara de açúcar, 200 gramas de milho verde, 200 gramas de flocão de milho. Agora coloque meio copo de óleo, 3 colherzinhas de trigo, uma colher de fermento em pó. Mexe bem mexidinho, unta a forma e deixa o forno aquecido em 180 graus. E fica assim o bolo. Uma delícia, bem macio e saboroso. Agora é só você deliciar o bolo. Se você é fã desse tipo de bolo, deixe seu comentário, o seu like e fale mais alguma dica, alguma coisa para que eu possa fazer mais receita para você. Deixa seu like.